We're gonna follow a slave ship west to find out who's behind all of this. And then what? Then I'm gonna kill him. It'll be dangerous, maybe even suicide, but... Save your breath, Trip. I'm in. You'll help us. You're in trouble, I'm there. And anyway, what's all this talk about suicide? Taking on the slavers is no different from any other fight. It's all a question of having the right weaponry. Yeah. Oh. That ship that nearly grabbed you, it's been coming here to the crater area every day for the past 6 months. I couldn't figure out why. So I started to keep track of what they were taking. Oh, yeah. And piece by piece, I started to put it together. You said weaponry. What weaponry? The Leviathan. At least that's what I call it. This thing I think they're making. A megamech. The biggest ever created. With that kind of weaponry, you could take out anyone you wanted. So we wait for the salvagers to come back tomorrow and follow them in your flying ship. Exactly. But before we can fly, I'm gonna need some spare parts. Luckily, I know precisely where they are. We're looking for a distributor, a heatsink, a supercharger, and a power cell. So, this is where we'll find the distributor. You better stay here, Trip. It's a bit of a tricky climb. Man's work. Are you up to it? E aí, amigos, beleza? Sejam bem-vindos mais a um vídeo do canal Fear Fox. Entrando no jogo, Slaver, fazendo o último jogo de demonstração. Último vídeo de demonstração. Caso queira que faça a série completa, a galera aí peça. Eu vou dar um jeitinho aí, de repente, de fazer. Ok? Mas tem que ter um pedido realmente legal, né? Mas com o canal ainda não é tão grande assim, é só início. É comum, né, disso não acontecer. Mas, dependendo do pedido... Realmente eu faço sim. Então vamos seguir aqui. O jogo tá sendo pra mim bem legal. Pegadas muito boas. A dificuldade do Wrecked Slash em si eu já não acho tão grande. Então pra quem quer começar a jogar um jogo de Wrecked Slash, esse jogo é bem indicado. Tem uma pegada legal, divertida. Não muito difícil como Devil May Cry pra quem tá começando. Ou estilos Dark Souls. Mas para quem quer começar a gostar de Wrecked Slash, de história, esse é um jogo e tanto. Não é para subestimar a dificuldade, o jogo tem sua dificuldade, tem vezes que você morre. Morri mais por coisa de tempo, falha de tempo. Mas ele é o início para você ter começar com o pé direito. É o que eu tô analisando desse jogo. 3, 2, 1... Go! Então vamos lá. Hey! Hey, that's cheating! See you at the top. Careful now. You're gonna love the next bit. Vou pegar esses itens pra subir o personagem. So what you got, big boy? Big boy. Vamos lá. Hey, you've done this before, obviously. This is how you spend your time. É o cara cheio de atalho, né? Ok, vamos subir. Ganhei uma conquista, né? Colecionador. Realmente eu tô pegando muito. Isso é fato, eu tô deixando quase nada pra trás. Ué,
Não sobe aqui não? Ah, é aqui, ó. Ué. Problema não. Vamos descer aqui, pegar essa esfera. Sem estresse. Por que não tá pulando aqui? Ah, por favor, né? Às vezes acontece no jogo, né? Tem plataforma popular, só que ele não entende o... A não ser que seja um ponto bem específico. Hey, I thought you wanted a race. Whoa, you're pretty fast for a pig. You need to work on your climbing skills, my friend. Poderia ter ganho, né, se não tivesse travado naquela plataforma de pulo ali que não tava pulando. So, we haven't been properly introduced. Pixie. Now, Pixie. How did you pick up a name like that? Having a clue. How about you? What's your name? Monkey. Monkey. Ah, monkey. Yeah. Yes, that's kind of obvious. Uma coisa bem interessante de falar desse jogo é, são as faces, né? As emoções são muito bem feitas pra época. E é melhor que muito jogo atual, tá? Os sorrisos, o resto de deboche. Não vai descer, não? Algumas vezes pulo meio que falha aqui. Ou não é pra subir, não é pra descer, é pra subir, sei lá. Essas vezes acontece, tá? Você quer descer e ele não desce. Ó, que coisa, hein? Às vezes acontece isso. Dá uma falhada. Atualizações disponíveis, por que não? Possivelmente, vamos ver o que tem disponível aqui. Aqui, ó.
Vamos lá. Well done, boys. Who won the race? I did. This way to the supercharger. Follow me. Vamos lá. Okay. The other side of this door is the actual mech factory. That's where we'll find a supercharger and a heat sink. I'll get this open. Here's the plan. There's a supercharger on that platform. There's a problem. Some very strong mech signatures up there. To reach it, all we need to do is raise these two walkways. You raise the walkways, I can hang back with this baby. When the mechs come out, I'll start dropping them while you go hand to hand. Let's do it. Okay. Let's get the first walkway up. Okay, monkey. Turn it on. It's too far to jump. Throw me across. Vamos lá. Vamos jogar. Let's do the second walkway. Watch out! As soon as it's raised, those mechs will be coming out. Ainda não. Vamos lá. Oh, I'm ready. Sempre sobra isso pra mim. Ah, por favor, cara. Mais desse aqui, cara, pelo amor de Deus. Ai, caramba. Oh, caramba.
O Sean Marmack gritando, né? Eita, ah, demorou muito. Beleza. Boa. You see a way up there? Yeah. Over here. Boa. Get up here. Vamos pegar o que tem que pegar aqui. Ah, não, tem que chamar ela até lá, tá bom. Vamos lá. Help me across. Tá ali atrás? Ah, não. Passei por eu nem vi. Nem vi. Vamos lá. Cadê você, filha? Aqui, ó. Okay, we've got the supercharger. Let's get back to Pigsy and see what's next. Well, I hope this Pigsy character knows what he's doing. He's never let me down before. Get down there and lower this for me? Yeah, sure. Ah!
do we get out of here? We could get through here, but we'll have to blast through this wall. I'll throw an explosive charge, but you'll have to shoot it to detonate it. You can't do that, can't you? There! All yours. Ok. Vamos atirar aqui. Wow. Nice shot, monkey. Well, thank you very much. Yeah, it was okay. Queria pegar aquele item lá em cima, acho que não consigo não. Ah, consigo sim. Sempre pegar isso aqui, cara, que sobe teu level. No final sempre será cobrado. Aqui tem que ser as coisas que podiam acontecer. Ele podia pular dessa ponta, né? Mas. Tudo bem. Boa. This next part of the factory we're going to is really cool. There are sections of machinery that are still functioning. Oh, I'd love to have seen this place in its prime. There's a pass up there should get us through. Can you get Trip up here? Yeah. What about me? Just wait there a second. Should be able to get across now. I'm stuck. There's machinery in the way. Let me see what I can do. There's still power. I should be able to start the machinery up. Okay. Then do it. Fase de plataforma. I'm stuck here. There's no way across. Can we lower that walkway? I'll throw a bomb. You see if you can shoot it, monkey. Beleza. Trip, you think you can make that jump? This one's easy. There's a console over there. I'm gonna check it out. Yes. This controls the hydraulics. Let me get them working. Interessante como foi feito para isso. Done. Can you jump across? I can turn these for you. Just tell me when. Come on, let's go. Podia descer de cima, né? Mas tudo bem. Let's keep moving. We're almost there. Ainda não. Tem coisa pra pegar aqui, eu vou pegar. Oh,
We need to get through here. This is the main hangar where they constructed Titans. Are you telling me we're gonna find a Titan through there? Actually, there is one. But luckily for us, they never fully assembled it. Vamos descer. Now, all the way up there is a heat sink. We need it. How do we get up there? It's a bit tricky. I've used these cranes before to shift heavy salvage. I think you could use them to get across. Okay. I see the heat sink. Monkey, if you can get me up there, I can release it. It looks like we've got company too. Monkey, Pixie, can you take care of those mechs? No problem. Vamos ver esse pig sem combate. Vantage point to cover you. Give me a moment to get in position. Mais atualizações, possivelmente bastão. Okay, I'm in position. Whenever you're ready, monkey. Vem. Ah, esse é o combador, o combador. Cadê? Sai, sai, animal. Caraca, muito chato, mano. Cara, gosta de combar. Ele tem que ficar de olho também se estão atacando ela, senão o jogo acaba. Se ela morrer, eu morro. You can throw me up there. Então vamos lá. My EMP is back online. Vou jogar ela em cima. Let's try to get these cranes working. You can get to the crane from that platform. Here come more mechs! I got your backs! Vamos lá. Pula! Caramba, hein? Não quer pular de jeito nenhum. Não, não, volta, volta, volta. A turret! I can't get a light on it! I'll deal with it. Distracted!
Beleza. Espera recarregar. Esperar de novo recarregar. Olha ali, ó. Acho que o caminho seria por aqui, certo? Ah, não. Teria que descer tudo. Tudo bem. É só virar. Monkey, figure out a way to get me over there. É, viajei. We can't reach the heatsink from this side. We need to get to the other crane. Controls the other crane. Can you get over there? Posso ver. Acho que por aqui não vai rolar. Exatamente. Vê como tá. Vamos lá. Seus poderes são bem simples. E... o cara tem que descer. Subir. Subir por aqui e fazer a aproximação. Ok, Trip, get on. Hit it again. Ó,
Oh, damn. I can't reach it. You're gonna have to get over here and throw me up. Okay, I'll find a way to get you. Well, I can see a route to you if I can just get over there. Beleza. Eu tenho que chegar lá de alguma maneira. Descer. Tem que pensar como é que eu vou chegar aqui, ó. Deve dar essa volta toda, é isso mesmo? Nossa, que volta, hein? Um puzzlezinho, né? Não deixa ele ser. I think I can hear some mechs coming. Hang on. I'm on my way. Solta, filho. Aqui, ó. Vamos lá. Ó, fase de tempo quebrado. Ah, fale de tempo. Esse é o problema. Monkey, hurry! Hang in there! Pronto. That was close. Now let's get this thing and get the hell out of here. São as coisas que mais me matam é tempo. Pixie. She can hear every word we say. Mm.
But if you want to take your chances, go ahead. Okay. Trip. You grew up so fast. You're a woman already, and maybe I was thinking you might need a man, you know. And so how'd it work out for you? Let's go. Got more stuff to get. muito bom. Bom diálogo. Eu vou ficar por aqui nesse capítulo. Vou finalizar aqui o vídeo Slaved, essa série mostrando um pouco de cada jogo. Muito obrigado por estar acompanhando. Inscreva-se no canal. Compartilhe com seus amigos. Vídeos em 4K. FearFox. Até mais.